Muito bom dia a todos, eu me chamo Gustavo Oliveira e sou do canal Bushido Connector. Hoje estamos aqui num bar da Nívia. Se você quer pra vir pra Gaibu comer um peixinho grelhado, um tira-gosto, tomar uma cerveja gelada, venha pra cá. Eu estou aqui fazendo essa filmagem porque essa semana eu vou organizar um bingo para esse óculos aqui. Então, esperem as novidades que vai ter pelo canal. Vamos lá, isso. Deus!